Bem-vindos a mais um review de Ricardo Ribeiro. Estamos de volta aí. Como prometi para vocês, vou fazer agora a continuação das minhas últimas aquisições de março, tá? Já fiz a primeira parte. Não pude mostrar tudo no review anterior, tá? Espero que muita gente tenha gostado. E quero agora fazer aí a saideira, o fechamento aí, ok? E que esse mês aí de março foi recheado, galera. Veio um cara de coisa boa aí, ok? Vamos começar aí, tá? Esse talvez seja um pouco menor, tá? Mas aí, quantidade aí de aquisições, tá? Para completar aí do mês de março. Uma das aquisições é uma que eu tenho visto muito pessoal muito comentando, tá? Edição desse mês. Universo desse Renascimento, Titãs, o Contrato de Lázaro. Galera, essa história. Essa história é o seguinte. Ela tem o roteiro de Percy Benjamin Percy e Dan Abnett. Desenho de Brad Pott. Coy Fenn. Carlos Paglavian. Roberto de Vianca, Paul Pelletier, Phil Esther e Larry Hanna. Mas por mim, se fosse toda desenhada por Paul Pelletier, eu ficava mais feliz, tá? Se até seria assumisse o título do Titãs também, eu ficaria muito feliz, galera, que eu gosto muito do desenho dele. Essa história se baseia no seguinte, tá? Eu comprei ela mais por ser muito fã do contrato de Judas, da história do contrato de Judas. Eu fiquei interessado em ler essa história aqui. E ela se passa o seguinte, tá? Para os leitores mais antigos, eu acho que eles vão lembrar. O Exterminador, ele perdeu o filho dele, Grant Wilson, tá? Ele foi uma vítima do experimento da colmeia em melhoramento da condições humanas, tá? Só que o experimento deu errado, ele acabou morrendo e o Exterminador acabou ocupando os Titãs por isso e perseguindo os Titãs por muitos anos. Por esse motivo, agora recente, tá? Na história, ele consegue absorver um pouco da força de aceleração do Flash. Não vi qual Flash. Mas qual é o plano dele? É tentar voltar no tempo e salvar o seu filho Grant Wilson. Ok? Nessa história. Esse é o grande plano do Exterminador. Ele vira tipo um Exterminador mais veloz do mundo na história. Tá? Ele tenta voltar no tempo e salvar o seu filho. Tá? Não vou, tipo assim, já dei até spoiler demais, não vou dizer se ele conseguiu cumprir esse objetivo, senão a galera vai chiar comigo que o spoiler tá rolando. Ok? Essa é Titãs, né? Do universo DC Renascimento. Contrato de Lázaro, tá? Encadernadinho, ó, lombada quadrada, tá? Capa cartonada. Ok. Ó. Mais rápido que a morte. Ele vira tipo um exterminador mais veloz do mundo, ok? Vamos dar continuidade. Essas aqui, algumas eu consegui em sebo, tá? Outras eu consegui online, tá? Vendedores. Essa aqui eu consegui em sebo, tá? Guardiões da Galáxia. 148 páginas, Guerra dos Reis. Tá? Ainda não li, não sei se ela tem ligação com essa mega saga que saiu agora recente da Marvel, que era Guerra dos Reis. Ok. O bom da história do Guardiões da Galáxia é que tem muita variedade, né? Muito personagem diferente. E dependendo do desenhista, o cara faz a festa. Tipo, né? O cara consegue botar uma variedade nos desenhos. Ó, quem começa as primeiras páginas é o Paul Pelletier. Então, cara, ele dá um show na arte.
Tem uma parte aqui, quero ver se eu consigo alcançar para vocês. Que é muito foda. É a parte principal. Olha aqui que massa. Uma porrada. Eu gosto dele, muito do desenho dele. Ele é tipo. É o desenho. Ele é desenho detalhista aqui, ó. Ó, Blastar. Rei Blastar, por favor, bem-vindo à zona negativa. Muito foda, muito massa essa parte aqui, ó. Capa dupla aqui, página dupla, tá? Muito bom. As primeiras partes são desenhadas por Paul Pelletier. Ok? Guardiões da Galáxia. É, saiu vários encadernados dele. Esse aqui é um deles, ok? Essa aqui eu comprei com um amigo meu, tá? É, nosso amigo Souza Campos. Quem quiser aí. Uma referência com ele, ótimo vendedor. Ok. Esse aqui é mais uma das edições, galera. Da guerra, da última guerra secreta, tá? Que saiu, acho, não se engano, não sei se foi 2015 ou 2016. Acho que foi 2015, eu acho. Tá? Que deu tipo o reboot do universo Marvel. História até que é razoável. Esperava mais. Não é a edição central, né? Teve as edições centrais da Nova Guerra Secreta e teve essas aqui, tipo, né? As alterações das diversas realidades em relação ao universo Marvel. Tem uma parte da história do Cerco e outra do Caveira Vermelha. Ok? Ó, Guerras Secretas, Marvel, Panini Comics. Ok? Não é aquela coisa toda, mas. Vale para conhecer. Essa aqui eu ganhei, certo? Um colega meu, esse meu amigo Souza Campos aí me presenteou, tá? O que eu posso dizer das edições da Arlequina? Não é aquela saga que todos vão adorar, certo? O certo é que a Arlequina é uma personagem cativante, tá? Já há bastante tempo, ela tem ganhado seu espaço aí na universo da DC. Só que as histórias dela não fazem muito sentido. Mas muitas vezes as histórias dela são até bobas, bobona demais. Mas ela caiu no gosto da galera, né? Ela caiu no gosto da turma e tipo assim, fica como uma personagem carismática. Ok? Fica aí no gosto da galera. A história dela não faz. Muitas vezes não faz o menor sentido, mas vale mais pelo carisma que ela tem com o pessoal. Algumas histórias são engraçadas, mas outras não fazem o menor sentido. Mas aí, não vou desfazer da coleção não. Tá? Vai continuar, vai estar valendo aí. Arlequina, Universo DC número 8. Ok? Apresentão aí, nosso amigo Souza Campos. Um abraço para ele aí. Outro abraço aí pro nosso amigo Aécio. Aécio de Souza também. Quem quiser procurar aí, excelente vendedor. Essa aqui eu consegui no sebo, ó. Thor. Essa capa aqui ficou muito maneira. Ó. Dela como Jane Foster e ela como a Thor. Ficou muito maneiro. Aqui. E eu quero ver o desvendar da final dessa saga. Qual vai ser o destino dela? Tá? Que muitos dizem que no final da saga, Jane Foster talvez morra. Ela tá muito doente. Certo? Muito interessante a saga. Ela, tipo, a nova Thor, né? Detentora do martelo. Esse aqui eu acho que eu nem consegui salvar o post. Eu comprei esse aqui no sebo. Acho que quem revendeu esse aqui no sebo chegou, já pegou até o post. Mas não tem problema não. Tá valendo. E essa aqui foi a última do mês. Thor. Tá? Já em estado de guerra. Já. Asgard em estado de guerra. Nesse meio tempo. Nesse meio tempo, Thor continua sua missão, hein? Indigno ainda, tá?
Tá até diferente pra caramba. É, Jane Foster continua na sua missão, tá, né, tentando sobreviver como a nova Thor. E mais alguém aí ganha os poderes do martelo, galera. Ó. Mais alguém ganha os poderes do martelo. Ok. Tem um anúnciozinho de Guerra Civil 2, que eu já mostrei para vocês aqui o review. Tá? A conclusão da saga. Tá? Tem um pôster, ó, muito bonito. Vai para minha parede, com certeza. Ok, Jane Foster aí, muito bonita. E vai, tá? É a continuação. Novo Deus do Trovão. Esse aqui eu acho que é o Volstark, né? Volstark. Bonachão. Ganha um martelo também, ganha um novo poder. Depois eu não li essa história ainda, eu vou ler devagar ainda. Teve divino e mostrando com vocês aqui, ok? Aí tá prometendo pra edição número 14, mês que vem, a conclusão dessa saga aí, tá? E eu acho que o final dessa revista do Thor, que talvez não continue. Foi o comentário que eu continuei, que eu vi, né? O Thor da Guerra. Muito maneiro. Ok. É, continuando. Aí eu queria mostrar o seguinte para vocês. Uma das aquisições que eu fiquei muito contente chegou para mim, que eu estava aguardando, tá? E se tudo der certo, galera, com o tempo eu vou conseguir completar as duas edições. Por quê? Aí por que que eu estou dedicando tanto a elas? É, teve uma fase que eu comecei lendo Homem-Aranha e chegou uma parte, eu comecei lendo mais da saga de Venom e a saga de Clone, do Clone pra cá, resumindo, né, acima das edições 100, quase já é pra edição quase 200. Então depois eu tava me ligando, falei, gente, eu perdi muita coisa da saga do Homem-Aranha. Eu falei, eu vou correr atrás e vou caçar tudinho. E realmente eu perdi muita coisa, galera. Tipo a morte da Gwen Stacy, a morte do Capitão Stacy, o nascimento de Venom, o nascimento do simbionte do Venom. Nascimento não, surgimento, melhor dizendo, do simbionte do Venom. As diversas, os ataques de Duende Verde ao Homem-Aranha, que não foram poucos, né? E apurrinhou pra caramba o Homem-Aranha. Toda a fase de Tude McFarlane em frente ao um Homem-Aranha, tá? Tem a fase também da morte de Harry Osborn, também, que eu ainda não tenho. Então eu falei, gente, eu vou completar, tá? Eu vou querer conseguir agora recente a edição número 6 no Homem-Aranha com o casamento de Peter Parker, que eu mostrei a vocês no review anterior. E tem mais algumas aqui, ó, ó, que eu consegui, tá? Algumas que históricas, tá? Do Homem-Aranha. E vou correr atrás, galera. Vou correr atrás, né? Eu vou tentar conseguir a edição número 1 do Aranha, tá? Essa é uma das minhas aventuras aí. É um dos desafios. Quero tentar aí a edição número 1 de cada coleção, principalmente dos formatinhos que eu tiver, ok? E o Homem-Aranha é um desses, tá? Vai ser difícil, vai ser uma missão danada, tá? Mas eu vou tentar, eu vou conseguir, se Deus quiser, tá? Essas edições do Aranha, ó. Primeiro, vamos começar o Homem-Aranha, tá? Consegui com os amigos eu. Numa edição Homem-Aranha número 78, ó. Jameson vai casar, mas o escorpião quer matar a noiva. Muito doido essa capa, muito show. Certo? Homem-Aranha número 78. Homem-Aranha número 81. Tá? Nessa edição aqui, ó, tem a famosa cena. Deixa eu abrir para vocês verem. Deixa eu abrir aqui para vocês verem. Tem a famosa cena de Peter Parker se livrando do simbionte. Tá? Por que que acontece? Teve um que eu já mostrei a vocês. E quando ele descobre que o simbionte é um organismo vivo, ele vai ter o Quarteto Fantástico,
tá? E o quarteto consegue tirar o simbionte do corpo dele, tá? E nessa edição, o simbionte volta, tá? Domina o corpo dele, nisso ele enfrentando os abutres, a gangue abutre, tá? O simbionte volta e domina o corpo dele. Vê se tem a cena aqui. Do simbionte se apossando do corpo dele, ó. E volta, tá? Se aposta do corpo dele, tipo assim, não quer ir embora. E a famosa cena, que depois que ele entra dentro do sino da igreja, ó, ele entra dentro da torre da igreja, e a famosa cena da badalada dos sinos, tá? O barulho. O simiante não pode com barulho, com som alto, tá? O som é tão alto que acaba atordoando o Homem-Aranha, mas afasta o simiante. O simiante acaba fugindo. Ok? E depois disso, ele cria um ódio pelo seu antigo hospedeiro. Ok? E ele acaba indo embora. Saindo de perto de Peter Parker. É nessa hora que ele consegue se livrar, né, em termos do simbionte. Certo? Só que depois, isso aqui já é um caminhamento para o nascimento de Venom, que depois eu quero mostrar para vocês. Certo? Vou botar aqui de volta. Vou botar aqui, depois eu coloco de volta. Certo? Depois, ó, só que logo depois que ele se livra do uniforme do simbionte, ó, ele volta ao uniforme original, ó, número 77. Isso antes dessa edição aqui, tá? Ó, antes dessa aqui. Número 77, ó. Homem-Aranha, o original está de volta, tá? Ele pega, volta seu uniforme vermelho original. Número 72, ele ainda usando o simbionte como uniforme. Em nova fase, em novos perigos. Número 71. Ó, os rumores eram verdadeiros. A era do uniforme negro começa agora. Muito interessante. Essa fase do uniforme negro, cara, é muito boa. Homem-Aranha número 127. Herói ou ameaça. Homem-Aranha número 29. Não. Essa aqui é bem mais antigo, 29, grátis, California Dream, figurinhas para o álbum, tá? É a época que os HQs vinham com figurinhas. Número 42, Pânico, a cidade está armada, tá? Essa aqui é mais antiga também, número 40, 42, edição bem, a capa bem amarelona. Número 48, Gladiador, as Lâminas da Morte. Esse personagem aqui, ó, ele apareceu depois em Universo Ultimate, tá? Homem-Aranha Ultimate. Depois eu encontrando, eu vou mostrar a vocês, tá? Muito maneiro, muito cara, grandalhão, muito foda. Número 48, Homem-Aranha, Gladiadores, as Lâminas da Morte. E o Homem-Aranha número 24. O dramático retorno do Homem-Lobo. Também no 24. E vou correr atrás, galera. Vou correr atrás de montar toda a coleção da minha do Homem-Aranha. Teia do Aranha, tá? E vou tentar conseguir a número 1, tá? Eu espero conseguir. Vai ser a mesma luta aí. Eu fiquei sempre naquela ali, né? Mantendo a promessa pra vocês. Vou lutar pela edição número 100 do Casamento do Homem-Aranha. Consegui. E agora vou lutar pela edição número 1, ok? E continuando. Chegando um pouquinho pra cá, eu consegui Homem-Aranha e Teia do Aranha, galera. Que Teia do Aranha também tem vários momentos marcantes e importantes do Homem-Aranha, certo? Dentre eles, tem a morte do Capitão Stacy, você tem a morte da Gwen Stacy, certo? Você tem histórias do Homem-Aranha contra o Lagarto, contra o Venom, muito foda, tá? Concluindo a minha parte do Teia do Aranha em Guerras Secretas. Teia do Aranha número 63, ó, os vilões contra-atacam. Minha parte agora de Guerra Secreta tá completinha.
E, ó, isso aqui já é o início, ó. A maior aventura de todos os tempos. A Teia do Aranha, número 62. Ó, Guerras Secretas. Essa capa aqui é histórica, galera. Ela tem meio prateado, você parece o brilho dela. Muito show. Essa capa aqui é histórica. Saiu, acho que tem uma edição capa dura dela. Com essa mesma capa aqui, ó. Muito foda, muito maneiro. Teia do Aranha número 61. Duelo mortal contra o Duende Macabro. Muito boa. Teia do Aranha número 44. Teia do Aranha número 42. A tia meio ali no, mal no hospital e ele saindo porrada com o Duende, ó. Muito doido. Cara, o Duende atentou muitas histórias, muita vida dele. Cara, num pouco espaço de tempo, em um pequeno, né, período de tempo e espaço, né, que era tudo acontece dentro da cidade, o Duende Verde atentou muitas ideias dele. Então, eu quero ver se consigo adquirir todos os duelos que ele teve com o Duende Verde, tá? Tanto no Homem-Aranha como no Teia do Aranha. Ok? É, número 42, tá? Teia do Aranha. Olha que capa foda, galera. Que massa. Teia do Aranha, número 36. O Sorriso do Lagarto. Dr. Kurt Connor. Muito massa, galera. Eu achei que peguei a capa, né, pra mim, pô, foda. É desenhado por McFarlane, mas ele só fez a capa. Tá? O desenhista da história interna é outro, tá? E Teia do Aranha número 38, Alvo Fácil, tá? Ele sofrendo aí com a Abutre e o outro vilão aqui que eu não lembro o nome agora, certo? É, foi uma pena. Aqui no caso da fase do Homem-Aranha, a cada 50 edições eles mudavam o logotipo da capa, tá? E eu adorava esse logotipo aqui, ó, da Teia do Aranha com a carinha dele no meio. Tá muito foda, mas de parte da edição 50 foi mudado, tá? E foi esse aqui, ó. E ficou por um bom tempo. Ah, não, perdão, desculpe. Esse aqui é o Homem-Aranha. Foi para esse aqui, ó. Mais retinho, tá? Tipo, mais padronizado. A partir da edição número 50. Mas eu gostei mais desse aqui, ó. Eu sempre gostei desse aqui. A carinha do Homem-Aranha no logotipo, ok? E essa aqui, galera, é para encerrar. Ok? Vamos encerrar aqui. Tudo que é bom dura pouco. Mas mês que vem, agora para abril, tem mais, galera. Tem mais coisas chegando. Tá? Tem mais coisas chegando. Tem mais novidades chegando. Tem mais aquisições do mês. Tá? Quero dar as boas-vindas ao novo inscrito no canal. Que eu vi que tem gente nova chegando aí. Tem novo inscrito no canal. Estou dando as boas-vindas. Quero pedir aí, aquele que dê seu like, tá? Quem curtiu aí, dê seu like, é muito importante. Quem ainda não se inscreveu, galera, se inscreva, tem muita coisa boa aí, muita boa coisa chegando. Vai ter o um material especial aí de um ano de canal. Espero que vocês curtam, ok? Reforçando, já falei agora no final de semana. Goitanime, menos de 15 dias, galera, pro Goitanime, tá? Prepara aí. Quem é de Campos de Goytacazes, quem é daqui de próximo, quem é próximo daqui da região, faz a focinha, galera. Não perca não, Goitanime, tá? Vai ser muito bom, hein? Ok? Esse aí é o review, tá? De hoje, últimas aquisições de março. Essa é a segunda parte, ok? Foi um prazer, tá? Brevemente estaremos marcando um ano de canal, tá? Tá com todos vocês, ok? Quem gostou, dá seu like, tá? Quem não se inscreveu ainda, se inscreva. Um abraço a todos e até mais.